Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós que recorremos a vós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste,
pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós que recorremos a vós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós,
príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós que recorremos a vós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste,
pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós que recorremos a vós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós,
príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós que recorremos a vós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás, e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste,
pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós que recorremos a vós. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.